Ainda é grave o estado de saúde de Arthur, o bebê baleado dentro da barriga da mãe durante um tiroteio no Rio de Janeiro. Em meio aos esforços para salvar a vida da criança, hoje os médicos deram uma esperança à família. O recém-nascido tem chance de recuperar o movimento das pernas. Salvar um bebê baleado antes mesmo de nascer. Para os médicos foi um milagre. Uma coisa heróica, né? Que fizeram uma coisa... Eu nunca vi isso. O bebê tem um coágulo no cérebro e continua sem o movimento das pernas. Mas esse quadro pode mudar. Mexer as pernas pode. Seria uma precipitação agora a gente achar que isso pode ser reversível e irreversível. Não tem como a gente fazer essa avaliação. E é dessa esperança que vive a família de Claudineia, internada neste hospital na Baixada Fluminense. Ela se recupera bem, mas o estado do bebê é gravíssimo. O tiro que atravessou a parede do útero atingiu os pulmões, duas vértebras e o ombro da criança. A bala ficou alojada no quadril da mãe e não deve ser retirada. Claudineia ainda não sabe o estado de saúde do filho. O nome Arthur foi escolhido pelo pai. O Arthur, ele sempre foi o sonho dela. Todo o detalhe dos móveis do neném, tudo foi montado com amor, com carinho. Claudineia voltava para casa em Duque de Caxias quando foi atingida por uma bala perdida. Havia um tiroteio entre policiais e traficantes. Pelo rádio, PMs pediram socorro. Quatro policiais vão morrer aqui dentro, cara. Aciona o batalhão de choque, granada. Tem que vir com pressão aqui, irmão. Os investigadores vão analisar imagens das câmeras do comércio da região e dos dois carros da PM usados na operação. Os seis policiais envolvidos prestaram depoimento. As armas deles foram recolhidas para a perícia. Segundo a delegada que investiga o caso, há fortes indícios de que o disparo que atingiu mãe e filho partiu do lado dos traficantes. A vítima teria se colocado atrás da viatura, quando saiu do estabelecimento comercial. O tiro foi disparado em direção aos policiais.